Alô pessoal, bom dia, eu sou o Didi Aguiar, estamos aqui na Camp, hoje dia 15, tremenda terça-feira, nubladinha aqui, mas por aí tá fazendo um solzinho aí pelo mundo, a coisa tá melhorante, né? Então vamos lá falar primeiro aqui, vamos falar de Xangai. Xangai ali meio amarrado, a tendência de compra é muito fraca, né? O Bollinger é uma porcaria, mas o viés é levemente de alta, né? Não é um viés que seja negativo. É, algumas figuras ali que estão saindo ali no topinho trazem alguma duvidazinha, mas por enquanto o viés continua de leve positivo na busca de 2270. Não quero que perca 2225. E sem muita conversa aqui, porque não tem muita coisa, na verdade, está muito xoxo. Nosso Nikkei está dando uma lateralizada, embora tenha subido um tiquinho. Na verdade, uma subida muito porcaria, meio da lateral, por conta que a gente formou um Sanku, a gente tem lá três gaps abertos. Depois do terceiro gap, o mercado lateraliza ou inverte. Então, ele está dando essa amarrada aí. O viés aqui também é levemente positivo. Tá legal? Se arrumandinho aqui de compra, tal, dando aquela melhoradinha já. Nosso querido DAX. Deu-lhe uma pancada para cima. Não temos tendência de compra ainda. Tá legal? Mas estamos lá em busca. A gente ganhou aquele 8765. E a brincadeira agora é para 8867, lá em cima do trendline. Não tem muito o que falar, a coisa aqui se arrumando de compra, quase que confirmando a compra aqui já no Didi. Só está faltando a tendência entrar, o Bollinger já está numa situaçãozinha legal. Então o viés aqui é positivo inteiro. É, nosso Londres, também uma outra pancada, está na busca agora do 6625. Todo se arrumando de compra, com Bollinger abrindo, etc e tal, só falta a tendência virar para cima e começar a acelerar. O que tem de legal? O que tem de legal é que nós estamos chegando perto dos topos e a tendência ainda não começou a virar para cima. Se ela vira para cima agora, ela entra com todo vigor e estupora esses topos todos aí. A gente vai ter uma situação de benevolência aí. Nasdaq, 3820 é o número a ser rompido aí. Aqui a coisa se arrumando aqui de compra, né? De leve o viés aqui também é positivo, ganhei 3820, a brincadeira vai para 3860. Né? Então aqui também embelezante a coisa, também melhorante. É português castiço, entende? Tem gente que não consegue compreender. Dow Jones, bacanão da Silva Xavier, compradinho, só falta a tendência também arremeter. Isso é que é legal. É, a gente ganhou esse 15305, na verdade a gente lambeu e está parado em cima, né? Mas o negócio a partir daí é 15425 e vamos embora. É, a gente rompendo esse 15425, a tendência começa a subir, Bollinger aberto a gente já tem e a coisa toda ficando favorável, aqui também já um ponto positivo. Nosso querido S&P, a gente está falando do dezembro 13, Z13, também tudo aqui se arrumando de compra, falta só a tendência também dar aquela arrepiada, o Bollinger já começou a abrir, objetivo em cima 17,22, não quero que perca 16,94. Nosso Dayzinho 17, aquela chatice, né, amarrada entre 11,02 e 11,30, faz mais ou menos duas décadas que isso está assim, e então a gente continua nesse negócio. Agora, é, aquele viés de queda começando a ser apagado, então vamos se ligar porque poderá, se a gente romper esse 11,030, obviamente a gente volta para 11,56, vamos trabalhando aí, não quer dizer que vai extrapolar os 56, mas a gente sai desse viés e começa a andar um pouquinho para cima. Nada de muito assustador não, né? As oportunidades aqui estão no intraday, porque para diário a gente não tem muito o que fazer. Falando de dólar futuro, a gente está falando do X13, a gente tem ali a tendência de venda cravada, etc e tal, mas, porém, todavia, contudo, sai uma barra positiva, depois de um doji que já havia seguido uma barra negativa, então a gente está formando aqui um padrão altista, é uma doji star reversal, e se a gente tiver uma barra positiva hoje, esse negócio volta a arrepiar. Primeira parada para isso, na altura do 2219, tá legal? Primeiríssima, né? É, e não seria muito bom para o dólar, não. Ele ainda deve o objetivo do homem cabeça lá embaixo, no 2167, né? Então hoje é importantíssimo que saia uma barra negativa aqui para que a gente tenha continuidade e possa cumprir a figura inteira, né? Por enquanto, independente dessa figura de candle que está saindo, a gente olhando os indicadores, o viés é levemente negativo.
O que deixa a gente na suspeita é exatamente essa figura se formando aí. Então hoje a gente não pode ter uma barra positiva no dólar. Se tiver, a coisa volta a encruar. Nosso Ibov, bacaninha, ganhamos aqueles 53.450, muito bem. O negócio agora é ganhar 54.820. Tá legal? É, me parece o mercado dando uma arrumada. Se ele tomar um tapa, vai ser... Eu acho que o tapa, na verdade, não chega aqui. Essa problemática nos Estados Unidos já já vai ter uma solucionática. Então, é, a viés aqui já se tornando positivo. Não temos tendência ainda, mas o Bollinger começou a abrir legal. Então, a gente não quer perder mais 53.450, ok? Que é o objetivo disso? O objetivo disso, para mim, é depois de 54.820, 55.890 e lá para a casa dos 57 mil. Né? A gente já falou aí um tempo atrás que para o final do ano a gente pode estar vendo isso aí no 6062. Então, está fazendo o trabalhinho aí dele. Nosso índice futuro, 54.290, precisa ganhar agora o 460. Não quero que perca mais o 53.450. Quase entrando já tendência de compra, Bollinger aberto, então a coisa se arrumando para cima dos 54.460, 55.250. E aí lá para cima também na casa dos 57 mil e alguma coisa, né? E a gente vai estar falando quando estiver chegando um pouquinho mais perto, já a gente dá um número mais preciso. Nossa Petrozinha conseguiu voltar para cima do maldito canal ali, a tendência de venda persiste, mas ela deu uma reagidinha. Se ela ganhar 18,34, dá uma melhoradinha, a gente vai brincar 18,63 sem pedir licença. Por enquanto a gente continua a olhar de venda, a tendência é ruim, e ainda coloca muito medo no papel. Tá legal? Precisamos ganhar com urgência de 18,34 aí, tá? Fazer 18,63, 18,85. Mas por enquanto a situação, olhando os gráficos, ainda é uma situação pesada para a Petrobras, independente da barra positiva de ontem. Nossa Valezinha. O pessoal foi avisado, né? O tempo era curto, mas o susto era grande. Então, quem se assustou tem que pagar mesmo pelo preço. Aqui a coisa toda se arrumando de compra, né? Ganhamos aquele 32,25, que era o importante, não quero que perca mais. Primeiro número para cima, 32,97, depois 33,47. Papel aqui todo se arrumando bacaninha, né? Então... vamos se cuidar aí, ok? Por enquanto o papel aqui é positivo, não quero que fique mais para baixo de 32,25. Aí se perder 32,25, 31,70, 31,16. Ok, pessoal, por enquanto é isso, o mercado todo com uma feição aí um pouquinho melhor, né? E algumas oportunidadezinhas ali no intraday bastante bacana, ok? A gente vai falando durante o dia, aí na aba do Didi, por enquanto é só. Um abraço, tchau, tchau.